Oi meninas e meninos, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu venho trazer o passo a passo desse lindo calcanharzinho aqui, ó, tá? Ele serve para o chinelo 36 e o 37-38. Ele é bem fácil de fazer usando apenas duas numerações de pérola, a pérola 6, tá? E a pérola 3 para fazer essas argolinhas aqui, ó, porque esse calcanharzinho aqui eu fiz ele para fechar com a fita. Coloca a fita nessas argolinhas aqui, ó, coloca a fita e amarra, aí fica assim, certo? Então vamos aí, como eu já falei, é a pérola 6, a pérola 3, eu vou usar o nylon 40, tá? O nylon 40. Vou usar tesoura, agulha, certo? E isqueiro para queimar as pontinhas. Então, vamos aí ao passo a passo. Olha, para iniciar, eu inicio com quatro pérolas, assim, uma cabecinha de micken, que no caso vai ser a base aqui, ó. Aqui eu vou fazer a base com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14, vou fazer a base com 14. Que eu coloco aqui para iniciar são quatro pérolas número 4. Já dei aqui um nozinho e agora eu coloco três pérolas. Quatro não, gente, é quatro pérolas número 6. Eu quis dizer aí, aqui eu coloco três pérolas número 6. Ó, meu nylon tá saindo aqui. Eu venho o contrário aqui, ó. E puxo. Aqui para fazer esse calcanhar, eu tô usando 2 metros de nylon, para não precisar de emendas, tá bom? Ó, faço isso daqui, ó, passo nessas duas. É aquela tramazinha básica, ó. Minha linha tá saindo aqui. Eu pego mais três pérolas de número 6 e passo o contrário. E puxo meu nylon. Entro nas duas aqui, ó. Puxo. Coloco mais três. Meu nylon sai desse lado aqui, eu passo sempre ao contrário. E vai ficando dessa forma. Aqui eu já fiz 1, 2, 3, 4, 5. Eu vou fazer 14, tá? E volto com vocês. Olha, fiz aqui a 13, tá? Fiz 13. Deixei aqui a última pra terminar com vocês. Tenho mais 3 na minha, no meu nylon. Tô saindo aqui, eu vou passar o contrário, tá? Pra gente fechar aqui as 14, certo? Ó, tô saindo com o meu nylon aqui, ó. Passo nessas duas, ajusto meu trabalho aqui, ó, e aqui a gente tem 14, que é essa base aqui, ó, essa base aqui, essa, 14, certo? Agora a gente, ó,
tá saindo aqui. A gente vai passar nessa pérola e nessa pérola aqui e vai vir pra essa daqui, ó. Ou seja, é a mesma coisa de vir pra essa. Que no caso é mais fácil, né? Pronto, vou só virar aqui, ó. Vou colocar três pérolas. O nylon tá saindo aqui, ó. Vou coloquei três pérolas, vou passar aqui ao contrário, ó, nessa pérola. Vai ficar dessa forma aqui, ó. Aqui, ó, o nylon tá saindo aqui. Eu vou subir nessa pérola, tá? E agora a gente vai colocar apenas duas pérolas até chegar nessa última pérola aqui, ó. Ó, duas pérolas seis. Estou saindo com o meu nylon aqui, ó. Acho que tá dando pra vocês visualizarem. Vou voltar nessa daqui, ó. Nessa daqui, ó. Puxo. Ó. Estou saindo com meu nylon aqui, ó. Subo nessa daqui. Puxo. E vou andar nessas três pérolas aqui, ó. Nesta daqui, nessa e nessa. Nessas três pérolas. Puxo. Tá? Ó, o meu nylon já está saindo aqui. Coloco mais duas pérolas. Duas pérolas. O meu nylon está saindo aqui. Eu entro nessa pérola aqui e saio nessas, entro nessas duas pérolas. Puxo. E agora, ó, eu subo nessa pérola aqui. Coloco mais duas pérolas. O meu nylon está saindo aqui. Eu volto o contrário, ó. Nessa daqui, ó. Dessa forma. E a gente vai preenchendo aqui, ó. Até chegar nessa última pérola aqui. Aí, eu volto com vocês. Olha, meninas. Estou terminando aqui, ó. Estou na última, aqui coloquei mais duas pérolas, número 6. Estou com meu nylon saindo aqui, ó, e vou voltar aqui nessas duas, ó, pra preencher aqui a nossa base. Finalizar aqui a base, tá? Olha, e fica dessa forma aqui a nossa base. E agora a gente vai trabalhar diminuindo essa base até chegar aqui em cima. Ó, o meu nylon tá saindo aqui, ó. Eu vou voltar nessas duas aqui, tá? Vou entrar nessa daqui, nessa e nessa. Ó. Ó, andar aqui, ó. Puxo. Pra mim sair nessa daqui. Pra diminuir a nossa... pra ir diminuindo o calcanhar, a nossa renda,
acho que renda, sei lá. A base, a gente faz a primeira carreira, a segunda carreira a gente faz toda. Aqui, pra diminuir, a gente sempre vai, ó, deixa, conta essa primeira pérola, na segunda a gente vai começar o nosso trabalho. Coloca três pérolas, tá? Estou saindo aqui, ó, passo contrário. Dessa forma aqui, ó, aqui eu vou andar nessas três aqui, ó. E mais nessas duas aqui, ó. Estou com, ó, vai ficando dessa forma. Estou com meu nalho saindo aqui, eu coloco mais duas pérolas e entro aqui, ó, nessa e nessa. Aqui. Puxo. Sempre ajustando o trabalho, tá? Agora, eu vou subir nessa daqui, ó. Ajusto o trabalho. Coloco mais duas pérolas. Já entro nessa daqui, ó. Estou saindo aqui, entro aqui. Puxo. Subo nessa pérola aqui. E nessas três aqui, ó. Vou puxar. Aqui eu vou fazer até chegar, ó, nessa daqui, tá? Nessa daqui. E volto. Olha, estou terminando aqui, ó. Estou com mais duas pérolas no nylon. Estou saindo aqui, eu passo aqui o contrário, para finalizar essa carreira aqui. Ó. Aqui eu subo nessa seis, tá? Deixo essa daqui e já entro nessa segunda aqui, ó. Olha como que o calcanhar já vai ficando, tá vendo? Tá vendo? Aqui a gente coloca três pérolas para iniciar mais uma carreira. Ó, estou saindo com o nylon aqui, nylon aqui, eu entro aqui o contrário, ó. Sempre entrando o contrário. Ó, vou subir nessa. Coloco duas. Passa aqui o contrário já nessa daqui, ó. Dessa forma. Coloco mais duas. Passo aqui, ó, nessa daqui da base, da... Essa daqui. Subo aqui com o meu nylon. Passo nessas três aqui, ó. Estou saindo aqui, ó. Eu ando nas duas, ó. Subo nessa daqui, ó.
ó, passa aqui o contrário, tá? Vou terminar aqui. E aqui, gente, a gente vai fazendo essa mesma sequência, porém, só vai diminuindo, tá? É, vou terminar essa carreira aqui. Aí, quando terminar, eu nunca pego da do começo, eu sempre pego dessa segunda aqui, ó, tá? Pego da segunda, na próxima carreira, já pego na segunda de novo, sempre na, não, nunca na primeira, sempre na segunda pérola, pra ir diminuindo, tá bom? Aí, eu vou fazer aqui, ó, quando eu tiver terminando, eu volto pra mostrar como que eu faço aqui pra vocês, tá bom? Olha, gente, voltei aqui, já fiz, hein? É, eu fiz o resto em off pra adiantar o vídeo, tá? É, aqui eu terminei, ó, finalizei aqui. Quando tiver faltando três pérolas aqui, ó, aí vocês não fazem aqui no meio, tá? Vocês faz do começo, fazem do começo, pra ficar esse daqui, ó, tá? Então, aqui, ó, é, falta três, tem três pérolas, uma, duas, três, vocês colocam três pérolas, tá? Ó, e passa aqui o contrário. Gente, pra não ter emenda, é 2 metros de nalho. Porém, o meu tá acabando meu nalho, porque eu não coloquei 2 metros, tá? De nalho, não. Porque senão ficava ruim pra mim gravar o vídeo. Ó, aqui coloco duas agora. Estou saindo aqui, ó. Passa aqui por dentro. E coloco mais duas. Ó, estou saindo aqui em cima. Eu passo por dentro dessa daqui voltando, ó. Subo nessa, tá? E já saio nessa daqui, ó. Do comecinho. Ó, vai ficar assim. Aí, vou virar aqui, ó, assim. Coloco mais três pérolas. Dessa forma. Subo nessa daqui, ó. Pra mim sair, e vou passar nessas três aqui, ó. Aqui. Vou puxar. Coloco mais duas pérolas. Passo aqui, ó. Vou subir aqui. E coloco mais duas. Dessa forma. Estou saindo aqui e passo aqui o contrário, ó. Dessa forma. Subo aqui, ó. E vem pra essa daqui da pontinha. Pronto. Aqui, eu tô nessa da pontinha, né? Vou virar aqui, ó. O que que acontece? Aqui, agora eu vou fazer essa correntinha aqui. Desse lado, eu tô saindo nessa aqui da pontinha. Que no caso é nessa. Aqui, eu coloco, ó, uma, duas. Aí, já boto 8 pérolas, número 3. Aqui, eu coloco, ó, 3 pérolas. Ó, e vou passar aqui o contrário, ó. Vou pra essa daqui da pontinha. Coloco mais 3 pérolas. Porque a gente tá fazendo isso daqui, ó. Ó, passo o contrário. Vou virar aqui, ó.
e vem pra essa da pontinha aqui. Aqui eu vou colocar 8 pérolas de número 3 agora, tá bom? Ó, coloquei, ó, 3, 6, 7, 8. Ó, estou saindo de um lado, eu vou passar o contrário aqui, ó. Vai ficar dessa forma. Vou passar aqui por dentro dessas. Vou puxar aqui, ó. E vou arrematar. Vou andar aqui em várias, tá? Pra me arrematar e colocar outra linha. Ó, aqui a gente já fez essa parte. Agora a gente vai fazer essa parte aqui, ó, que é só a correntinha cabeça de Mickey. Aqui a gente vai fazer essa correntinha aqui. A gente vai começar daqui, ó, tá? Nessa correntinha aqui. Aí a gente vai contar, a gente vai continuar, na verdade, ó, já a correntinha, né? A gente vai continuar, aqui a gente vai contar, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, aí dá continuidade, que no caso aqui, até fazer 24 pérolas aqui no meio, ó, tá bom? Aí eu vou fazer isso daqui e volto pra mostrar pra vocês o calcanhar pronto. Ó, gente, coloquei o meu nylon e voltei aqui. Aqui a gente vai continuar, tá? Continuar aqui, ó, pra fazer essa parte aqui, certo? Então, aqui, ó, nessa da pontinha, coloquei 3 pérolas e já passei o contrário, ó. E agora aqui é só a cabecinha de mi, é, a correntinha básica, tá? De cabecinha de Mickey. Ó. Com 3 pérolas. Aqui eu tô nessa da pontinha. Eu coloco aqui mais 3 pérolas. Ó, 3 pérolas. Passo o contrário, dessa forma aqui, ó. Aí ando nessas duas, né? Ó. Coloco mais 3. Coloco 3 aqui, pegando aqui as pérolas. Ó, mais 3 pérolas, eu vou passar o contrário. E aqui, como eu já havia falado pra vocês, a gente vai fazer aqui, ó, até contar, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A gente vai fazer até 24 pérolas, ter 24 pérolas no meio, tá bom aqui? Aí, quando tiver 24, a gente coloca 8 pérolas número 3 e pode vir e pode arrematar, tá bom? Vou fazer esse daqui e volto. Olha, gente, tô terminando aqui, tô na 23, aqui, ó, pra finalizar com vocês. Coloquei mais 3 pérolas número 6, vou passar aqui ao contrário, tá? Pra finalizar aqui o nosso calcanhar. Aqui eu coloco agora 8 pérolas de número 3. Ó, 3... 6, 7, 8. Estou saindo aqui, eu passo o contrário. Dessa forma. Aí, aqui eu já venho voltando. Porque esse daqui é um nylon 40, tá? Ó, já vou voltando. Reforçando o... essa correntinha aqui, ó. Ó,
Eu tô virando aqui, ó, só pra ficar melhor. Mas aqui a gente já finalizou o calcanhar, né? E aqui a gente só volta reforçando se quiser. Se não quiser, não tem necessidade. Pronto. Aqui, ó, já está finalizado, ó. Dessa forma aqui, ó. Ó, os dois iguais. Aqui está, ó. E aqui na hora de colocar no chinelo, você vê qual o lado direito e qual o lado esquerdo. Que no meu caso, ó, aqui, ó. Aqui, ó, esse daqui. Quando eu for colocar no chinelo, né? Esse daqui, ó, tem que... Eu coloco no chinelo pra fora, tá? Dessa forma aqui, assim. Aqui está o lado direito e o lado esquerdo. Então, o vídeo foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe aí o seu like. Comenta o que você achou do vídeo, tá? Compartilha para que mais pessoas vejam esse vídeo aqui e esteja aprendendo aí a fazer, né, artesanato e ganhar uma rendinha extra, tá bom? E se você ainda não é inscrito, convido você a se inscrever no canal, tá? E é isso. Um grande beijo e até mais.